Então, pessoal, tudo bem com vocês? Vou começar aqui um vlog, tá? Vou mostrar umas coisinhas que eu trouxe do mercado, tá? Que eu comprei pra semana, porque a mistura, como eu falei pra vocês, que eu não tinha comprado. E hoje foi o dia de eu comprar umas coisinhas, sabe? Aí eu comprei um peixe sem osso. Comprei essa. Tipo um pernilzinho picado que eu adoro pra fazer aqui em casa. Oi. E comprei bisteca, sabe? Sim, pra gente comer. Mãe, essa unha tá doendo. Pera aí que a mãe vai ver o que que tem aí. Aí, gente. Vou mostrar aqui pra vocês. Eu comprei um jiló, que a gente gosta. Linguicinha fina. Da Sadia, do Perdigão. É. Tá? Eu comprei vários sucos porque aqui tá muito, muito mega calor mesmo. Comprei vários, ó. Comprei de limão, que o Isaac adora de limão. Comprei uns pares de suco. Aí a minha mãe comprou um pão pra gente, de uma mulher que faz. Olha que tamanho de pão, gente. Que delícia, pra gente tomar um café. E eu vou mostrar pra vocês todinho pra vocês, porque eu vou levantar logo de manhãzinha. Por quê, gente? Porque eu tô com tudo isso de roupa pra me passar. Tá aqui no corredor, porque como tá muito calor, não vou deixar essas roupas aqui no meu quarto, sabe? Então daí amanhã eu vou fazer uma faxina e vou passar roupa também, gente. Aí eu ganhei essa blusinha da minha mãe também de presente, super fresquinha, sabe? Pra estar usando agora no calor. Então, gente, é isso. É isso que eu queria falar pra vocês. O Isaac vai pro banho, né, Isaac? Que já tá de tardezinha. E eu vou guardar essas coisinhas aqui. Vou guardar, vou organizar e vou fazer a janta, gente. Com esse calor, mas a gente tem que jantar, né? Então é isso, meus amores. Depois eu vou postar uma foto lá no Instagram da minha janta de hoje, tá bom? Então, vamos pro vídeo. Então, gente, o Isaac tá ajudando a mamãe, né, Isaac? A empanar um franguinho pra nossa janta. A gente tá cozinhando feijão. E ele vai empanar, ó. Decidiu ajudar a mamãe hoje. Eu já temperei, tá, gente? Já cortei. E ele tá empanando aqui. Holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait You for got a me. fetish for my life. I'll push you right and you can write that. Don't see a point in blaming. Bom dia, pessoal. Vou iniciar um tapa na casa no domingo, hoje, agora de manhã. Por quê? Porque agora é cedo e eu resolvi emendar esse vlog aí com esse tapa na casa no domingo. Porque eu vou mostrar pra vocês como é que eu dou uma organizada rápida no domingo aqui em casa. Que hoje eu vou almoçar na minha mãe, tá? O tempo tá de chuva, mas tá muito calor. O ventilador tá até ligado aqui em casa. Porque tá muito quente. Minha cara tá oleosa porque eu suei a noite inteira de calor. Tá muito quente. Provavelmente eu vou estar enviando esse vlog na segunda-feira aí pra vocês. Bem quentinha aí pra vocês começar a semana aí com muito ânimo, né, gente? Então, eu vou dar esse tapa aqui na casa. Ai, eu tô com uma preguiça. Vou tomar um cafezinho bem basiquinho, sabe? E
É isso então, gente. Então bora lá começar esse vídeo pra vocês. Holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait you for me. Aqui, meninas, pra mim tomar meu café da manhã, tá? Ó, vou comer essa torta que a minha tia fez, deliciosa, de frango, um pãozinho. O Isaac já comeu, mas sobrou panetone, né, Isaac? Tô tomando um café. Queria só um pedacinho, coloquei bastante. Gente, como eu vou comer torta, eu vou tomar um guaraná, tá? Então, não gosto de café com torta. Aí, então, ó, minha cozinha tá assim. Aí depois eu vou dar um tapa nela bem limpinho. Pra cá tá organizadinho, ó. Só tem que encher ali aquele pote de arroz. Mas pra cá já tá bem limpo. O chão eu só vou varrer também, porque ontem eu limpei. E a sala eu já organizei, como vocês viram. Tem roupa pra passar, gente, lá no corredor. Mas como tá muito calor, eu tô esperando um tempinho assim que esteja fresco. Mas os quartos já tá ok. Então eu vou tomar meu café e vou terminar esse tapa de domingo aqui em casa.
cut like a jacket, so do yours. If you and me are thrifty, so go, you can eat, fill up your bag and fill up the plate. Pessoal, a minha cozinha já tá toda limpinha. Dei um tapa aqui nela pro domingo, né? Ó, o fogão tá limpinho. Hoje eu vou almoçar na minha mãe, tá? Não vou ficar em casa. Tá a loucinha ali. De manhã que eu fiz o almoço pro meu marido levar pro serviço, que ele não tá em casa. E a minha pia tá super brilhosa, gente, limpinha. Ó, o chão também tá limpo. Dei só uma varridinha porque já tava bem limpinho. E é isso, gente. Então, espero que vocês gostem do vídeo. Se você gostou, deixa seu gostei. Se inscreva aí no canal. I didn't want anyone thinking I still care but don't. But